Renato Gaúcho, no Vidalete. Vamos continuar curtindo aí, valeu. Quero aqui primeiro, de antemão, cara, agradecer a nova federação aí, ao Demetrio, ao Sérgio, a cambada que tá se torcendo pra fazer isso acontecer. Então, de parabéns. Então, vai sair muita gente daqui que vai competir brasileiro e vai competir firme junto com os caras do Rio de São Paulo. Partiu! A gente tá aqui no campeonato de X3 Speed. Prisada aí tá bem empolgada aí, bem organizada. Começou a entrar nos campeonatos, e aí eu me motivei também, entrei junto, gosto muito do esporte, é um esporte bem família, onde a gente consegue acompanhar as crianças também. Claro, assim que der, quero colocar a família de volta nos campeonatos. Meu nome é Demetrio, sou o Ranger Master do Rio Grande do Sul. Estamos aqui hoje no X3 Gaúcho de Paintball Speed, tocando ficha no campeonato. E vamos que o ano é longo, velho. E o bicho vai pegar.